senhoras e senhores deputados, em abono da verdade, eu gostaria de esclarecer uma pergunta que o senhor deputado Carlos Rodrigues fez há pouco. É importante esclarecer esta casa e as pessoas que estão lá em casa. E agradecia ao senhor deputado Carlos Rodrigues que não incluísse o Partido Trabalhista. E penso que também o senhor deputado Gil Canha comunga desta situação. Não nos inclua. Não nos inclua no charco em que se transformou o projeto de mudança. Em relação às nomeações que foram feitas, a quando a vitória da coligação mudança na Câmara Municipal do Funchal, repito que o Partido Trabalhista nada teve a ver com isso. Aliás, quando foram feitas as reuniões para esse efeito, tinha ficado acordado que, portanto, a coligação mudança ia recorrer à prata da casa para não gastar o dinheiro dos contribuintes em assessores. Inclusive, houve lá uma lubinha, que vou escusar-me dizer o nome, que essa pessoa nem sequer merece que se repita o nome, que disse que não há taxas para os partidos. Vamos usar a prata da casa. E nós, Partido Trabalhista, comungamos dessa posição, aceitamos essa posição e, ao fim e ao cabo, passado umas semanas, fizeram lá 3, 4 assessores, tudo da família do Partido Socialista. Portanto, em abono da verdade, é bom esclarecer isto a esta casa e às pessoas que me estão a ver lá em casa. Agradeço que não nos inclua nesse grupo da mudança. Muito obrigada. O deputado Carlos Rodrigues é para uma intervenção. Está pior que os senadores norte-americanos. Não sei se vai...